já começou o vídeo frenético por causa que o Gambo tá fugindo de um dinossauro e eu fui o último a entrar. Oxi, dinossauro? T-Rex nada? Não. Nunca. Ele foi no banheiro das meninas e... Tem que respeitar nada. Se vai no banheiro das meninas, tá tudo bem. Você vai ser comido ou você vai se esconder? Tem menina lá dentro? Que sim, né? De óculos. Não, ele não tá sofrendo bullying, ele fugiu de um dinossauro. É bullying? Então enfrenta o dinossauro. Não é bullying. Não tá não. Ele não tá não. Nossa, mãe do Gambo. Ah, poxa! Eu só deu 3. Lembra que não tem namorado. É. Não, a mãe do Gambo é muito... Ô, L'Oreal, vem pegar a lâmpada aqui agora. Como é que eu vou pegar se eu tô em espírito? Sendo que você tá em outro lugar. Olha enquanto isso. Confia, né, Gambo? Ai! Oi, o monstro não ataca essa noite. A fogueira vai acabar. Não vai não. O L'Oreal saindo correndo com o ventilador. O lobo tava me perseguindo. Eu saindo correndo com o ventilador. Sai, macaco me morda. Sai, mulher. Sai, servo também, ó. Meu pet. Volta aqui, meu pet. Volta aqui. Eu não sou teu pet, não. Volta aqui, ô pet. Olha. Meu Deus! Meu Deus, cara! O Davi não puxou aquele negócio. Ele não. O Davi não puxou alguma coisa do jogo, não, né? Ah, não. Tem um baú aqui. Que isso?
isso, João? Que isso? Não sei lá. Que isso, mano? Atualizações e novidades. Leis da física quebrada. Um peixe morre para uma folha. Nossa. Vem. Eu sou um cara que isso foi, né, gente? O Nokia ali no bambu. Agora, o que eu faço com isso? Será que eu já tenho que salvar a primeira criança? Não compensa não, sabe? Tá chegando a noite, tá cheio de lobo lá. Sabe, todo mundo muda de ideia uma hora, né? Cadê minha pele? E a minha pau? Ariel, tá dando certo. Pegaram minha pele. Quando vocês forem pra internet de novo, põe uma calça. Ah, não. Ah, não. Não, tô passando comida. Obrigado pela essa. Ah, obrigado pelos esses Olha, carvão você que eu caça vou- comida ou caça madeira? Nessa A noite, comida já tem. Comida já tem. tô buscando mais. O Gambo. Mano, abriram um... Olha, vem cá, abriram uma... baú. O baú. Ah, não. Esse baú eu já peguei. Uhum. Eu vou ir pegar outro. Olha, eu acho. Peguei mais munição de revólver. Saco bom, saco bom, saco bom, saco bom. Por favor, saco bom, saco bom, saco bom.
Um machado bom. Ariel. Outro baú! Achei outro baú! Achei outro baú! Aqui perto. Não, velho, eu estou quase acabando. Vixe, o gerente vai dar merda, hein? Arma e revólver de novo. Oriel, Você já aqui. tinha? Já tenho. Eu também, eu acabei de pegar nesse baú. Ariel, eu preciso de comer, Ariel. Tem comida na base. Achei a criança. Uriel, Oi. olha isso. Cadê a comida? Comeram! E aqui tem comida, mano. Tem comida aqui, ó. Tem fruta. A menina comeu as carnes todas. Foda. Não se deixa a mulher na fritura. Se já tá frito, só come. Senão vai ficar irritado. Solta agora! Não acredito que ele fez isso. Pede pra ele soltar! Solta! Solta! Por favor! Não, ele tá estragando a base, Ariel. Pelo amor de Deus, Ariel. Ariel, fala pra ele soltar. É melhor ir de dois do que de Olha mais. o que ele tá fazendo, Ariel! Ele tá fazendo merda! Ah, não. Para! Meu Deus, Se eu chegar na base e botar meu pé e tiver tudo desarrumado, com esses bandos de idiota morrer, não vou reviver. Cara, com fome mesmo. Ao criado, caramba. Valeu pela munição. Ficou. Não, o cara gastou todos os scraps. Fazer essa bosta. Algo me estranho desse teco. O que aconteceu? Olha, um idiota pegou o revólver e comeu toda a comida. O idiota pegou toda a comida. Isso que aconteceu. Ai, meu Deus! Tá chovendo meteor! Caraca! Não, se o cervo vir nos atacar aqui, vai ser mancado. Cor de dia, vou salvar a criança, não tenho nem aí. Cor de dia, nossa hora de brilhar. Eu sei que comeram tudo. Traço tudo. Cagaram a base, acabaram com as comidas. Agora só falta hoje a gente ser atacado. Cagaram a base. A gente vai ser atacado hoje. Cagaram tudo. A gente vai... Falei, só falta a gente ser atacado. A gente vai ser o quê? Atacado. Cagaram Tudo. Não, mas agora eu tô bravo. Só falta eu morrer também. Não, se eu morrer vai ser... Se eu morrer vai ser a gota... Vai ser a última bolacha do pacote.
Se eu morrer, vai ser a última bolacha do pacote. Morri, graças a Deus. Meu Deus, eu vou morrer de fome. Por causa de quê? Desses idiotas. É bom ir com pessoa, porque... Jogo, para! Jogo, não inventa. Não inventa, jogo. Jogo, para de inventar, jogo! Eu comi, jogo! Isso no saco. Fez... Ai! Olha aí. Olha no saco que você tá segura. Olha, eu vou arrumar a base. Ah, eu quero com uma árvore também. Pelo menos idiota. Veio aqui fazer o quê? Ele veio aqui fazer o quê? Imagina. Nada. Já matei tudo já. Só veio pegar baú só. Mano, tem uma nave aqui, velho. Cara, Tem bilu. tem bilu tá aqui. Tem bilu aqui, velho. Eu vou trazer comida, mas é pra eu comer. Que eu tô com uma... Não, valeu não. Se o ET Bilu é do mal, não quero me ver não. Tá pego. Pior que tem ET Bilu mesmo. Tá aparecendo no mapa os ET Bilu. Ó o ET! Matar. Ai! ET Bilu, não me mata não. Eu matei o ET Bilu. Vai, agora beleza. ET Bilu está dentro do meu saco. De contra tiro. Que logo em mim. Olha a minha vida. Um grupo misterioso vai caminho à sua base. Querem me matar de vez. Seu safado. Uma armadura de ferro. Sendo que não presta pra nada. Ela não fez nada, ela acabou com o nosso estoque de comida, ela ferrou tudo nós e ainda fica com o melhor item. Ah, que sacanagem, mano. Tem um já. Pega o corpo dele. Pegou a espada também. Pelo menos alguém útil. Menino tá com a espada, pelo menos alguém útil. Como que não é útil? Ela fez uma cerca elétrica para os ET Bilus. Cagaram a base. Cagaram, não tem. Se eu caguei a base, nunca caguei, velho. Cagaram a base. Claro. Não. Os caras comeram. Hoje é o baú de ouro! Eu peguei um saco gigante! Agora o meu saco é um sacão! Me ajuda, Uriel, me ajuda, Uriel!
Eu sou o cara mais longe do mapa. Ninguém tá cuidando da fogueira. Quem vai pegar aquele baú? Ou eu fico no baú. Ariel, cuida lá, Ariel! Tô chegando, mano. Eu tô lá em Espírito Santo. Os outros que estão mais perto. Olha onde eu tô. Mano, eu era o cara que tava mais longe. Eu tô com fome. Eba. Eba. Bosta. Onde tá isso? Ariel, não mexe tudo. Cadê esse frutinho que tá aqui? Só nós pra pegar comida. Só nós. Só tem nós pra pegar comida. Se a gente não pega comida, os outros morrem de fome. Grande porra. Caraca, mano, eu já tô aprendendo meu apelido já, né, Ariel? Ariel, Oi. já tô aprendendo meu apelido. Sim. Tem saco bom, né? Não, tem um saco gigante. Uriel! Uriel! Oi. Tem uma super casa aqui, velho. Eu vou morrer de fome. Volta pra base que eu deixei comida. Ai, bicho, filha da mãe! Tá vindo atrás de Lá quem? na base tem comida? Lá na base eu deixei comida. Se os caras não morreram. Se os caras não comeram. Comeram. Ai, agora um filho da mãe se chamado Chifrudo tá correndo atrás de mim. Galera, eu falei um negócio quando a gente tava no off. Que se não ficasse de noite no momento que eu saísse da base, o nome do monstro ia ser Chifrudo. Aí, ó. Aí, ó. Não ficou de dia. E aí, Chifrudo? Vamos desmontar em cima. Caraca! O cara acertou na hora que o monstro sumiu. Ai, ai, ai. Isso. Tá pegando comida. Mulher, vai lavar a louça! Meu. Tem um saco bom. Alguém precisa de saco bom? Vamos mimir um pouco. Ah, pare de mimir. Do nada, eu só fui mimir. Olha, você sabe que tem uma base zona. Você sabe que tem uma árvore atravessando a prateleira. Então é isso, casado. Baú de ouro.
saco bom. Oriel, você pode pegar 2 sacos bons e se tornar 25 negócios. Mas eu já tenho um saco gigante que é 25 negócios. Então, Ele pede de novo. Eu estou com fome e tem apenas uma carne. eu tenho banana, Oriel. Só vão curar mais vezes. Boa. Tô chegando, Oriel. Com presente? Não, estão chegando com presente do chifre. Presente que se chama chifrudo? Otário! Mano, eu tô com muita fome! Oriel, toma essa bandagem! Vou morrer agora. Eu tô com a bandeira na mão. Vou morrer agora. Não tem Tá bom. comida! Que inúteis! Não sabem usar as coisas. Vou morrer. Morre logo, meu. Morre logo pra te rever. Sobrevivi. Nossa, velho, quase morri, Por? mano. Por peido, né? Um pedinho de vida, velho. Os caras é muito comilão, mano. Ai, nem me fale. Agora sim. Mano, a gente cavou. Os caras que cavaram a casa da criança. Eu parei atrás da próxima criança, mas tem que passar perto da 9 dele. Por isso que tava com pouca árvore, hein? Meu Deus, que árvore velha. Eu estou com fome. Mano, Eu morrer, eu você tenho sabe- mana. Você sabe que a gente tem que ir lá naquele diamante, né? Ah, o Léo tá com fome de vida. Eu tô com fome de comida. Eu tô com peido de comida. Ô, Léo, você como matar um lobo pra mim? Tem como matar um lobo lá perto da próxima criança. Eu tô morrendo de fome, cara. Eu também tô, mano. Relaxa, tô tentando trazer aí. Vai logo, guarde no seu saco.
E também, adivinha, os caras não querem cuidar da fogueira. A fogueira tá quase se apagando e eu tô lá em Espírito Santo. A fogueira tá quase extinta, o fogo se apagou e a gente vai tomar no meio da bomba. Meu Deus, eu estou com fome, olha que novidade. Só falta cair um raio na minha cabeça e eu acabar morrendo. Tem comida. Acabou a comida que eu trouxe, acabou. Nossa, como que olha só! Tem um cara. Cara, eu tô aqui de baixo, sabe? Eu servo vagar. Voltei com a base, tudo cagagaga, voltei com fome. Ai, que esse amizade? A gente tá fazendo tudo, vocês estão desempregados. É a gente que tá trabalhando. E é a gente que tá morrendo, a gente trabalha e a gente morre. E eu não preciso não. Olha, eu vou morrer. Tem essa bandagem pra você. Pagaram tudo. E essas são minhas últimas palavras. Dá bandagem! Antes de morrer. Tome. Pega antes que os cornos peguem. Olha o cavalo! Olha, cadê tu pra me salvar, filha da mãe? Eu não tenho nada que eu queira. Uriel, você vai morrer. A não ser se eu pego um coelho. Não, não vou morrer mais. Consegui um pé de coelho pra tu. Você apagou. Eu vou morrer no dia 14. Tirando o fato que tem, né? A gente bota o fogo e se apaga. Tá chovendo e a gente não vai prestar pra nada. Madeira tem que secar. Tá muito molhado.
Pega mais árvores. Estão aqui. A gente vai ser atacado. Não, a gente só tá no lombo. Esse último vídeo novo. Tô muito feliz de ter feito esse vídeo. Mano, a gente vai ser atacado. Esses trouxas não faz nada. Daqui a pouco já vai ter gente. Só vai ter nós sem tafa o ferro. E os outros só comendo carne. Se eles tivessem quase morrido 3 vezes pra fome, eles têm que economizar, eles têm que esperar. Tem que esperar ficar vermelho pra comer. Eu vou matar os vermelhos, vai. Ai, eu que queria matar esses pintos aqui. Vem aqui, ajudar seu amiguinho. Vem ajudar seu amiguinho. Vem logo, seu animal. Ajuda seus amiguinhos. Vai. Ai, você quer ser salvo? Morra, seu idiota, morra! Pega as coisas dele. Não tem nada dele. Não dropou nada. Só esconde ele mesmo. Deixa ele no meu saco. Tem mais coisas. Deixa ele no meu saco. Nunca mais vou sair do meu saco. Mas sempre dropa. Não é raro. Ah, não, agora. Eu vou morrer pela bondade. Tem comida! Trouxeram comida! Uriel, toma bandagem. Aqui tem comida! Ah, Deixa eu comer, menina. Meu Deus. deixa eu comer também! Comer! Deixa eu comer, pô. A menina não faz comida. Aqui, tem comida! Comida! Ah, não deu pra esquentar. Aqui, ó, come aqui crua mesmo. Olha, menina, olha o que a menina fez. Olha o que ela faz com as madeiras. A menina caga tudo. A menina caga tudo. Ela caga tudo. Olha, mas ela ganhou Um Fusca azul. Sem saber dirigir do que jogar com esses caras. Ah, é. Tem que comer cru mesmo. A noite vai chegar e a gente vai morrer. A não ser que a gente monte outra base. Como? A gente vai pra outro lugar e de dia a gente volta pra cá. Você tem pele de você? Não. Tem não. Eu tinha. Valeu, menina.
Finalmente tá sendo útil. Não tendo que lavar louça. Morreu de fome comendo tudo. Olha, ó. Pega os itens dela. Dá muito pra pegar os itens dela de noite. Olha, É mais o corpo dela gosta, né? Eu bati o corpo dela sem querer. se dane, pelo menos. Se dane. Eu matei ela. Eu joguei ela pro fogo. Não, só saiu do jogo. Meu Deus, mano. Eu joguei ela no... Ela saiu do jogo. Ela só saiu do jogo. Meu Deus, eu tô com muita fome. Eu também precisava. Olha, toma bandagem. Tem comida, tem cenoura, come cenoura. Come cenoura. Come cenoura, mano. Eu também gostei muito. Tem uma pé de lobo. Dia 20. Sobrevivemos nosso recorde sozinho. Dia 20 recorde sozinho. Estamos felizes. Ele mostrou piroca. Fogueira se apagou? Não. Por que eu tô sem mar? Ah, tá. Eureka, cada like é um tapa no som da igreja. A gente acabou com todas as... Olha, a gente não vai pra aquela mansão, não? Onde que tem um diamante? A gente vai pra aquela mansão se ferrar lutando contra cultistas infinitos. Tem vários cultistas. Ah, puxa.
Você morreu? É meia-noite, não. É meia-noite. Ah, mas vai ter lá, sabe? Mano, mas tem uma pessoa aqui bem melhor, né? Que pessoa. Enterro? Aham. Olha o tanto de gente que tá atrás de mim, sabe? Olha o tanto de gente que tá atrás de mim. É uma festa. Então, dia 20, nosso recorde. Então, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Nosso recorde de 2 pessoas. Pode se despedir aí. Valeu. Falou, rapaziada. Falou. Adeus. Batemos nosso recorde. Dia 20. Eba. Meu Deus. Nossa. O nome do alce não é alce. É chifre. E é isso. E é assim que eu finalizo o vídeo.